Oi, gente, tudo bom com vocês? Hoje eu tenho uma surpresa. Vocês não sabem? Eu também não sei! Então, Larissa, o que é? É surpresa! Tu quer ver? Quero, é claro! Deixa eu pegar aqui. Eu posso tirar? Pode. Eu já tô vendo. Balafines! Deixa eu ver de que é. Sanduíche, gente. Cadê? Mostra o saquinho pra cá. É de hambúrguer e Coca-Cola, né? É. Gente, olha que fofo, olha que eu amei muito. Mostra um larão de cada aí. Tá, um de cada, né, gente? Qual é que eu vou pegar? Sanduíche. Cadê? É fofo. Coca-Cola. Mostra. Coloca todos aqui, aqui dentro. Tá bom. São vários. São vários. Tem um que eu derrubei todos. Deixa eu mostrar. Que fofinhos. Da Fini, né? É. Prova, Lara, pra ver se é bom. Vou provar. Gente, quer escolher comigo? Claro que pode escolher. Eu vou escolher sanduíche. Chocolate. Pra mim? Obrigada. Deixa eu experimentar. Que delícia! É bom, né? Tá dando pra galerinha do YouTube? Olha, gente, é de chiclete. Eu adorei, eu provei. É de chiclete. É gostoso, né, Lara? É muito gostoso. Ainda nem provei a Coca-Cola. Vai, a Coca agora. Eu mastiguei, mas sai as bolinhas que papocam, mas é Coca-Cola mesmo. Pra mim... que delícia pra galerinha do YouTube, né? Olha como é fofo, gente. Olha, gente, como é fofo. Esse foi o vídeo de hoje. Clica no gostei. Vai aparecer aqui na tela. E aperta no sininho.